Corre, coxinha! Corre, coxinha! Corre, coxinha! Que delícia! Toma, toma, coxinha! Toma, coxinha! A intervenção militar aí pra vocês, coxinha! Só jogar gás lacrimogêneo. Eu fiquei com falta de ar, com alergia. Como impediram nossa passeata, nosso movimento? Tá preso. Por que eu tô preso? Tá preso. Bora, meu filho. Vai! A Constituição está acima de decreto, qualquer decreto que for. Esse ciclo de coronavírus não funciona comigo. Se armaram para implantar uma ditadura comunista. Comunista do inferno! Dilma e o Chico! Puxa saco do PT dos comunistas! Chegou a hora de nós derrubar SF, GTF, essa coisa! Direto do STF, a polícia atacando! A gente jogou os rabos de tomates, a polícia atacando os direita, servidores nacionais. Agora eles estão jogando barro de borracha. Eu fiquei com falta de ar, quase caio aqui na grama. Isso é um absurdo, pouca vergonha na cara. Ministro ladrão e a polícia ladrão também. Olha como é que é tratado. Pela polícia aqui. Aí estava louco. Caralho! O velho! Vai embora, cara! O caralho! Olha aqui onde a gente tá. Só deteu a gente aqui. Agora eu acho que a gente tá vivendo numa ditadura militar, né? Vai chamar o quê? Vai chamar o quê? Nem meus avós viveram isso. Olha aí a ditadura. Olha o absurdo. Olha o absurdo. Isso é um absurdo. Olha a nossa polícia aqui, ó. A gente defende o nosso filho, olha quem que é a Olha aqui. Senhora aqui. Aqui, ó, meu olho. Olha o olho dela. Olha aqui, Olha o olho dela. Olha aqui, ó. Aí tem uma super longe, a gente tá Isso aqui é um absurdo. Mas é um arsenal de polícia. Meu Deus do céu. Eu tô muito chateada com isso. Estão querendo derrubar o nosso presidente de qualquer forma. Ó, polícia, mais polícia. E um monte de hospitais. Tá tudo vazio! Covid-19 não existe! Estão superfaturando os números! Ruas, povo do Brasil! As ruas, povo do Brasil! Comerciantes, abram seus comércios!